O funcionário da Saneago traz nessa caixinha do município de Ouvidor amostras para saber se tem compostos voláteis na água. É petróleo, solventes, por exemplo. A técnica em saneamento Márcia é quem recebe e vê se estão de acordo com os padrões para seguirem para análise. Amostras na geladeira, vamos entender então como é que é esse processo de análise. A Márcia que está aqui vai nos levar agora até a sala onde tudo isso é feito. A gente vai seguir por aqui por esse corredor e aí o equipamento está ali na frente. A Márcia está aqui porque, claro, ela que vai nos explicar como tudo isso funciona. O interessante é que é tudo automatizado. Então ali, vocês viram que nós tínhamos uma amostra um pouco maior. Aqui foi reduzido para 10 ml esse conteúdo. Aqui nessa análise a gente pesquisa aproximadamente 60 compostos. E aí daqui, tudo isso depois de processado, computador, e ali você tem que fazer outra análise. Sim, aí aqui eu vou fazer a análise quantitativa e qualitativa. E se tiver apresentar alguma coisa, algum desses compostos, qual que é o procedimento? Imediatamente a gente solicita uma recoleta, se tiver acima do valor máximo permitido, né, da portaria ou dos CONAMAS. A gente solicita uma recoleta e refaz a análise. Vamos conhecer então outra parte do laboratório, agora com uma análise diferente, semivoláteis. Para você que está em casa entender, isso daqui pode significar, por exemplo, presença de agrotóxico na água. Então, chegam essas amostras aqui de 1 litro e o curioso, é que tudo isso vai ser transformado nessa embalagem aqui, ó, pequenininha, de 1 ml, Lucas? Isso, é isso? 1 ml. O Lucas está aqui comigo, é quem cuida de todo esse processo. Lucas, então, nos explique, como é que vocês fazem esse processo para que a água seja reduzida a essa quantidade e daí para frente, como é que isso tudo é finalizado? A amostra é passada por um processo de filtração. Nessa filtração, a gente tem um processo de eluição, no que a amostra é concentrada a 1 ml com nitrogênio. E aí é levado para o cromatógrafo gasoso para análise dos semivoláteis. Os pesticidas têm mais afinidade por esse cartucho do que pela água. Depois, toda a amostra, 1 litro, é ser filtrada aqui, depois a gente faz esse processo de eluição, que é vai tirar esses agrotóxicos aqui. Em Goiás, são 17 laboratórios de monitoramento, 190 de processos. Em alguns, tem análises acontecendo de hora em hora. São mais de 1 milhão durante o ano. Bom, este laboratório é para análise de metais, como, por exemplo, ferro, vários outros que constam na legislação. Hoje nós temos a legislação do Ministério da Saúde, que é uma lei, que essa lei ela determina quais são os parâmetros que a gente tem que analisar, a quantidade de amostras, a frequência dessas análises. E, por fim, a gente vai ter um resultado que vai ser comparado com o valor máximo permitido estabelecido na legislação, que é o VMP. Todos os valores abaixo, a água é considerada potável, água segura e que atende à legislação. Qualquer valor encontrado acima, essa água não chega no cliente. O laboratório central, que fica em Goiânia, analisa possíveis contaminações, além de agrotóxicos, metais, produtos secundários, bactérias, tem muitos outros. É um processo feito com muito rigor, segundo aquele que tem orgulho de contribuir com a saúde da população. Uma satisfação grande executar esse trabalho, acima de tudo, com qualidade e responsabilidade.